Muito boa tarde a todos, sejam bem-vindos. Obrigado por mais uma vez estarmos aqui, todos vocês, certo? Eu sou o professor Carlos Henrique, estou aqui com o professor Benigno, o professor Marcos Alexandrino, que eu vou já passar a palavra para eles, né? Muito obrigado por todos estarem aqui no curso de verão da Universidade Federal da Bahia, tá certo? Uma parceria promovida por eles lá, onde nós estamos dando aqui esse apoio completo, o CPMAT, que é um projeto do Instituto Federal do Ceará e do Instituto Federal do Rio Grande do Sul, né? Temos aqui mais alguns amigos e colaboradores que estão nos bastidores, tá certo? Muito obrigado por estarem aqui. Antes de eu passar a palavra para o professor Benigno, que vai nos dar a honra aqui e apresentar o professor Marcos, queria pedir a todos que, por favor, se inscrevam no canal do CPMAT, ative o sininho, deixe o seu like lá, tá certo? E principalmente a inscrição no CPMAT, ativar o sininho com todas, porque durante o decorrer dessa semana que nós teremos todas as aulas dos minicursos e das palestras, você receberá uma notificaçãozinha 30 minutinhos antes, tá bom? Para estar aqui conosco, tá ok? Muito obrigado a todos, tenham uma ótima tarde. Eu vou passar aqui a palavra ao professor Benigno. Professor Benigno, fique à vontade. Obrigado, boa tarde a todos e a todas. Obrigado, Marcos, por aceitar o convite, né? É com muita satisfação que o Marcos, que convidamos o professor Marcos para iniciar o seu mini curso, né? Introdução à teoria das soluções singulares e teoria geométrica do controle, em nossa semana temática de geometria e física matemática, do IME-UFBA, que é em conjunto com o CPMAT, né? Como o nosso querido Carlos mencionou, tá? O evento da semana temática é um evento dentro da semana do programa de verão da UFBA, tá? E nós vamos iniciar essa semana com o professor Marcos Alexandrino. Ele é professor do IME-USP, né? Um grande matemático que atua principalmente no, nos temas de foliação riemanniana singular e ações isométricas, e também tem experiência em geometria Finzler e teoria geométrica do controle e muitas outras coisas. Ele tem experiência em muitos temas, tá? Marcos me orientou, é muita satisfação tê-lo aqui. Ele me orientou no mestrado e doutorado, né? Doutorado junto com o Miguel, que nos ensinou geometria Finzler, né? E ao longo desses anos em São Paulo, a gente criou uma grande relação de amizade, e então eu tenho a satisfação de passar a palavra para o meu grande amigo Marcos. Marcos, muito obrigado. Oi, oi, oi. Vocês estão me ouvindo? Estão, né? Perfeitamente, professor, perfeitamente, viu? Ah, beleza. Então, primeiro eu queria agradecer muito o convite do meu amigo, coautor Benigno. É muito bom poder estar num evento em que ele está organizando, assim. Eu particularmente fico honrado com o convite. Eu agradeço muito o Carlos e o Eurípides por todo esse apoio. E eu acho muito legal quando a gente consegue fazer essa junção entre a UFBA e o IFC Ceará, e em breve também com o IFE do Carlos. A gente vai agrupando, na verdade, a gente vai agrupando para juntando forças. Isso permite que todos os institutos se beneficiem desse processo, né? Então, que agradeço muito. Eu acho que é a segunda vez que eu transmito via o IFE Ceará. E a última vez foi em circunstâncias muito mais bizarras. A gente está vivendo agora uma nova época, graças a Deus, pelo menos a gente está reconstruindo. Mas eu vou seguir um pouco uma filosofia que eu usei. Deixa eu ver se eu consigo acionar aqui. Ah, que eu usei na minha última palestra com o Eurípides. Eu comentei que, por exemplo, eu continuo sendo matemático puro, e esse assunto daqui em particular não é minha área, não entendo. É até por coincidência. A gente está usando isso num artigo, mas assim, não é que é minha área, isso aqui é um mundo. Mas, seja como for, eu acho que é relevante, mesmo como matemático puro, a gente tentar fazer um esforço de criar narrativas, de tentar estabelecer um contexto onde o que a gente faz
estaria ligado. Ou seja, se você faz foliação singular, talvez valha a pena saber umas palavrinhas para entender como ela aparece de uma maneira ou de outra em engenharia, economia. E essa construção de narrativa é importante cada vez mais. Então, isso é uma tentativa até de lembrar os jovens, que vão fazer isso certamente muito melhor do que eu, que mesmo que você siga pela matemática pura, é sempre bom a procura dessa construção de narrativas. Que você vai aplicar aquilo, você vai se tornar um engenheiro? Não, não é essa a proposta. Mas quer dizer que você consiga conversar com pessoas de outras áreas. Tá? E eu acho que isso é uma maneira que a gente tem de tentar contribuir com a sociedade, a gente cada vez mais conseguir falar um pouco com as outras áreas, falar mais com os nossos colegas, e lembrar um pouco o que eu tinha comentado com Eurípides na última vez, é que matemática é um trabalho, no final, conjunto. Mesmo quando o cara escreve um artigo sozinho, eu fui obrigado a escrever vários no início da minha carreira. Você sempre está usando trabalhos, de ideias que você aprendeu ao longo do caminho, você deve a muita gente. Então, a matemática é, sim, um esforço coletivo. E saber, ou tentar, ou ter a boa vontade, mesmo que vocês falhem, vocês vão ver nesse seminário que eu vou falhar miseravelmente. Falar algumas palavras de outras áreas, de ver se ajuda. Isso pode estimular outras pessoas a criarem pontes, tá? Então, esse meio que, na verdade, vai ser a proposta, eu vou falar de matemática, vou falar de foliação singular, mas eu vou falar algumas palavras sobre essa belíssima teoria geométrica do controle. Então, nossas aulas vão ser divididas em 3 aulas, sendo que a última provavelmente vai demandar 2 mesmo, ou seja, aula 3, parte 1, aula 3, parte 2. Na aula 1, a gente vai falar um pouquinho de teoria geométrica de controle, dando exemplos em ações isométricas e apresentando esse teorema de Stefan Sussman, que é o teorema meio que conecta a área de geometria, de teoria geométrica de controle, com a área de controle. A área de controle é uma área muito ativa, muito relevante na maioria, ou talvez todas as engenharias, ela é muito presente também na economia, tá? E na matemática, a teoria de controle, ela tem um apelo via análise e também via cálculo numérico, computação. Por outro lado, a teoria geométrica de controle, ela tenta dar um flavor, ela tenta dar uma visão um pouco geral do que está acontecendo ali, ou seja, como um geômetra tenta entender alguns fenômenos dessa área. E essas duas áreas, então, teoria geométrica de controle e o controle propriamente dito, elas começam a serem ligadas com esse teorema aqui sobre órbitas, que vai generalizar o teorema de Frobenius. Na segunda aula, eu vou realmente. Então, essa aula tem um pouquinho de várias coisas, em particular estrutura diferencial. Nessa segunda aula, a gente vai ver estruturas bem geométricas. Eu vou recordar para os alunos, caso tenham alunos aqui assistindo, o que é conexão, o que é transporte paralelo, holonomia, e dar uma ideia da prova do teorema de Ambrose-Singer, nem que seja a primeira parte do teorema. E esse assunto está ligado a esse, ou seja, a gente vai usar o teorema de Sussman para entender o teorema de Ambrose-Singer. E aí, na terceira aula, a gente volta à teoria geométrica de controle propriamente dita, apresentando um teorema chamado teorema, o princípio de máximo de Pontryagin, que visa dar condições necessárias para minimizar custos, tá? Então, na verdade, a gente vai misturar um pouquinho de topologia diferencial, um pouquinho de geometria e um pouquinho de um assunto que é utilizado amplamente nas engenharias. Essa é mais ou menos a proposta. Ou seja, esses assuntos do meu ponto de vista, um ponto de vista de um folheador. Então, a aula de hoje, a gente vai começar a encontrar nossas primeiras palavras de teoria geométrica do controle, e a gente vai ter uma ideia da demonstração desse teorema, que, como eu falei, meio que generaliza o teorema de Frobenius. Referência principal, claramente, é o livro do Agrashev e o Sarkov. Mas, eventualmente, o meu livro com o Renato pode ser útil na parte de dar exemplos, de entender ações, que está ligado a esse primeiro livro. Então, sem mais delongas, vamos começar um pouquinho a palestra.
E, Carlos, se houverem perguntas, alguém quiser já fazer pergunta, pode. Senão, depois da gravação, a gente também pode tirar um tempo para tirar dúvidas, conforme o público estiver reagindo. Bom, então, vamos Perfeito, professor. lá, então. Perfeito. Já vamos colocar aqui, se Perfeito? aparecer, a gente já avisa para o senhor, tá bom? Beleza. Obrigado. Então, a gente vai começar um pouco uma motivação para entender onde a gente está, para onde a gente vai, e o que é um pouco essa área daqui, né? Então, a gente começa com uma variedade. Para aluno que está no final da graduação, ele pensa numa variedade como uma variedade mergulhada no espaço euclidiano, ou seja, pré-imagem de valores regulares, ou seja, tudo que ele meio que encontrou em cálculo 2 ou 3 espaços dados por bons vínculos, né, pré-imagens de valores regulares. E você vai ter aqui uma coleção de campos de vetores indexados por um Uzinho pertencente a um conjunto Uzão. Esses campos, o domínio dos campos precisa estar em toda a variedade? Pode estar, e aí está ótimo, mas talvez não precise. Basta que ele seja everywhere defined, quer dizer que a união dos domínios desses campos, ele cobre o M. Então, essa é a condição que a gente realmente vai estar supondo. A gente não precisa supor que o campo está definido em toda a variedade, simplesmente que os domínios, os sources, estejam definidos em todo ele. Então, quando a gente tem uma coleção de campos com essa propriedade, essa coleção de campos ela é chamada simplesmente de um sistema de controle geométrico, tá bom? Frequentemente, nos problemas de engenharia e de economia, esse U vai ter propriedades adicionais. Ele pode ser um conjunto com quina, com bordos, assunto que o Eurípides vai explorar. Pode ser um conjunto finito, um conjunto enumerável, pode ser um simplexo em RM. E vamos lá para o nosso primeiro exemplo, que vai motivar um pouco nossa discussão, um exemplo bem simplesinho, mas eu gosto porque ele já carrega várias propriedades interessantes. Vamos modelar um trem, tá? Um trenzinho que vai andar. Então, a gente está pensando aqui no nosso, tem uma reta. E aqui tem o nosso trem. Não vou desenhar o trem, que vai ficar horrível, eu vou perder meia hora tentando e falhando. Mas a gente vai pensar aqui num trem, que é um pontinho andando na reta. Eu vou supor aqui um trem que não existe, ou seja, um trem dentro de um túnel com vácuo, é um trem magnético, ou seja, ele não tem resistência, a princípio não tem atrito. Depois, no final da aula 3, eu vou apresentar para vocês como aparecem trens para engenheiros, baseado nos artigos de engenharia, tá? Mas isso aqui é só para a gente ter um flavor. Então, suponha que seu trem está andando numa linha reta e você conseguiu tirar resistência, botou num tubo aqui, um tubão de vácuo, e ele tem suspensão magnética. Então, não tem fricção e não tem resistência. Eu vou normalizar a minha unidade, então a massa é 1. E a minha aceleração, eu não posso entrar em Star Trek, eu não posso ter dobras, entende? O trem tem uma aceleração maior ou igual a menos 1, menor ou igual a 1. Ele tem uma aceleração que está limitada, inclusive até para evitar, por questões de segurança e também pela própria estrutura da máquina. Ele tem uma aceleração limitada. Então, o movimento do trem ele é descrito por essa equação muito simples, a derivada segunda da posição. Então, aqui está o nosso trenzinho aqui, x1 de t, piuí, piuí. Então, ele está andando aqui e a aceleração dele é igual a esse u. Tá? Então, quando a gente pilota o nosso trem, o que que a gente pode fazer? A gente pode acelerar e desacelerar o nosso trem. Então, isso aqui vai ser a variável que a gente vai estar interessado. Então, a descrição agora do nosso trem na reta, ela pode ser vista como uma EDO, ou um campo, mas em vez de pensar na reta, eu vou pensar no R2, que vai se tornar um espaço de posições de velocidades. Então, eu vou transformar essa equação de segundo grau numa equação de primeiro grau, usando um truque que a gente começa a usar em cálculo. Se você tem uma equação de segundo grau, você pode transformá-la numa equação de primeiro grau, desde que você coloque mais variáveis. Então, essa equação de segundo grau passou a ser uma equação de primeiro grau no espaço posição e velocidade. Então, o problema do trenzinho, ele agora está sendo relido como entender esse sistema de EDO, só que em R2.
Agora, então, o nosso problema vai ser, eu estou considerando vários campos com esse formato. Esses campos são todos os possíveis movimentos que o meu trenzinho pode ter. Eu vou considerar uma função, vai ser chamada uma função de controle, se ela sai dos números reais e vai para esse espaço U, que no nosso exemplo é simplesmente o intervalo menos 1 em 1. Lá pela aula 3, a gente vai colocar condições sobre essa função. Ela vai ser L infinito, mensurável, bounded, mas por hoje eu não vou estar precisando delimitar essas coisas, tá? Isso fica mais para aula 3. Tá? Então, essa função, na verdade, ela escolhe o comportamento do maquinista, o que que ele está fazendo, os procedimentos do nosso maquinista. Vamos agora considerar um problema. A gente já tem um problema concreto e um subproblema ainda mais concreto. A gente está pensando no nosso trem, e o trem ele vai sair da estação menos já, no tempo zero. Ele sai da estação menos já e ele sai com velocidade zero. Quer dizer, não é um ônibus do Rio de Janeiro, onde a velocidade da saída é sempre diferente de zero. Seja, em geral. Pelo menos quando era jovem, a gente pegava o ônibus em movimento e soltava do ônibus em movimento. Não, não. Esse aqui é um trem ideal, ele até tem velocidade zero na saída e na chegada. Tá bom? E a gente está pensando todas as possíveis maneiras de sair da estação menos já e chegar na estação zero. Uma das maneiras de fazer esse percurso é fazer o seguinte: o maquinista ele pode acelerar o máximo possível. Durante o intervalo de 0 até 1, e depois começar a desacelerar o mais rápido possível, menos 1, desse intervalo T1, TF. Isso é uma possibilidade. E se você pensa nesse movimento, agora pensando em campos, o que que você está dizendo é que até o tempo T1, você está considerando a EDO descrita por esse campo azul, X2, 1. E depois do tempo T1, você vai estar considerando a EDO associada a esse campo vermelho, x2 menos 1. Então, a gente está escolhendo dois campos. Ou seja, antes do tempo T1, eu estou escolhendo o campo 1. Aqui está o controle, tá? 1, 1. Depois do tempo T1, eu estou escolhendo o campo menos 1, menos 1. Então, o que a função controle faz é escolher os campos. E nesse primeiro momento, você até pode pensar que você tem uma função localmente constante. Durante o intervalo, você está usando uma EDO, a partir de um outro intervalo, você está tomando outra. Tem funções de controle que não são necessariamente localmente constantes. Mas nesse exemplo, pensar em algo localmente constante ajuda bastante. Beleza, então resolvendo as EDOs, essa daqui, a gente consegue descrever exatamente o que que o nosso maquinista tem que fazer. O nosso maquinista, no tempo T1, quando der exatamente raiz de A, lembrando, ele sai da estação menos já, ele tem que trocar, ele tem que começar a desacelerar. E se ele fizer isso, ele vai chegar na estação zero, zero, no tempo 2 raiz de A. Isso aqui é um problema super legalzinho, porque isso aqui é um problema de pré-cálculo. Porque, no fundo, você tem aqui essa EDO, entende? Você só tem que saber integrar polinômios. Então, você só tem que saber integrar polinômios de grau 2 para entender que o fluxo, ou as linhas de integrais do x1 são parábolas nessa direção, e as linhas de integrais do x menos 1 são parábolas nessa direção. Então, isso é um probleminha meio pré-cálculo. Você não precisa de muita coisa, você não precisa de uma grande tecnologia para descobrir as linhas de integrais do campo x1, x2. Então, agora, de novo, a nossa discussão nesse probleminha. Aqui eu estou saindo do menos A, com velocidade zero, meu trem está se movendo e acelerando, quer dizer que a velocidade dele
está subindo. Quando ele chega no meio do caminho, meu trem continua indo na direção da estação zero, mas ele começa a diminuir a velocidade, chegando em zero. Então, isso aqui foi um exemplo do como eu posso sair de uma estação para outra. Eu posso acelerar ao máximo, chego aqui, eu desacelero. E esse problema daqui, ele. Então, a gente começou com uma EDO de ordem 2, transformamos numa EDO de ordem 1. Na verdade, pensamos que eu tenho várias EDOs, uma função que pode dizer até aqui use uma EDO, depois use outra. Mas a gente pode olhar esse problema agora com um outro ponto de vista. A gente pode pensar o seguinte: na verdade, a solução do nosso problema é uma curva contínua, quebrada por parte, a curva azul até aqui, e depois vira a curva vermelha. Então, isso é uma única curva, uma curva contínua, na verdade, elipse, até suave em pedaços. Tá? Então, ela, na verdade, atende uma EDO, ou most everywhere, que é TP, em quase todo o tempo. Nesse tempo daqui, você tinha um campo azul apontando, e depois do tempo ele fica vermelho. Então, você tem uma EDO descontínua, mas com uma descontinuidade só no número finito aqui de posições. Tá? Então, você tem uma EDO descontínua, e mais ainda, você tem o que a gente chama de um campo não autônomo. Campo não autônomo é um campo que depende de T. Tá? Então, eu tenho um campo que depende de T. Quando eu fixo meu controle, eu passei a obter campos que dependem de T. Então, nosso problema pode ser visto como uma solução de uma EDO não autônoma, uma vez que o nosso controle é dado. E a solução dessa EDO aqui, tudo bem, é uma EDO que tem descontinuidade, mas ela faz sentido em quase todo ponto. Ela, na verdade, foi a composição de fluxos, né? Esse fluxo, depois esse fluxo. Tudo bem? Professor Então, Marcos, essa é uma outra. Pergunte, pergunte. desculpe aí. Estou ouvindo. O professor Diego Catalano já nos perguntou aqui, tá, no chat, ele perguntou assim: além de limitar a aceleração, não deveria limitar também a velocidade, né? E a gente colocou ali e Ah, ele fez evitar uma colocação. um tranco, né? E ele fez uma colocação assim: num percurso breve isso não é um problema, mas em percursos longos, limitando somente a aceleração, se chegaria a velocidades não sustentáveis por um trem real, né? Se eu tenho alguma coisa para falar ou quer deixar para comentar no final? Eu acho que talvez a gente possa. Ah, ele tem uma razão, óbvio que tem um intervalo, né? Se você pode ter essa aceleração 1 num intervalo gigantesco, aí a sua velocidade vai atingir valores irreais. E eu concordo plenamente com ele. Então, o que está subentendido nesse problema é que certamente você, as estações não podem percorrer todo o globo terrestre, ela vai ter uma distância. Na verdade, esse é um problema ultra super simplificado, tá bom? A gente vai ver na aula 3 já um problema um pouco mais realista que vai ser retirado das revistas de engenharia. Eu retirei esse problema de um livro de matemática, onde, obviamente, aqui ele tem toda a razão. Claramente, isso não pode modelar sempre um trem. Você tem que estabelecer uma distância máxima entre uma estação e outra, tá? Isso é verdade. Nesse problema, o cara não tá, ele não está preocupado com essa diminuição abrupta de velocidade. Ele realmente só está preocupado em mudar a aceleração. E eu digo mais, nos problemas de engenharia mesmo, que eu fui procurar lá em, baixei um livro só sobre trem, mesmo nos problemas. E tem, sei lá, trem, os primeiros problemas de otimização em trem datam do final da década de 60. E a Austrália, curiosamente, tem várias pesquisas sobre isso, tem um instituto só sobre isso. Mas, de fato, a variável de controle dele é a aceleração. Então, o fato da variável de controle ser a aceleração é realmente real. Mas eu concordo que esse problema está dentro de uma limitação. As estações não podem estar tão distante uma da outra quanto você quiser. Concordo.
Mas eu vou deixar uma discussão mais sobre como os engenheiros encontram os problemas mais para aula 3, tá bom? Lá eu vou mostrar um problema mais razoável, que em geral o engenheiro está muito preocupado em otimizar, estudar não só. Ele está interessado em estudar coisas sobre trens, mas ele, na verdade, ele vai estar interessado em otimizar coisas. Essa solução que eu dei, ela é uma chamada solução de otimização de tempo. Então, ele tem razão, as estações, elas não podem ser por todo o globo terrestre, tá? Tem que ter uma certa limitação. Mas aqui a gente já está eliminando a resistência, o que é um fator muito importante na teoria de trens. Tá? A gente vai ver depois que os problemas de trem, eles têm, na verdade, todos uma cara assim, tá? Esse é o modelo mais final da década de 70, 80, que é a aceleração, mas ele vai perdendo por uma força de resistência que depende da velocidade, ou seja, quanto mais rápido o trem anda, maior tem uma resistência. Essa resistência pode já estar incluindo a fricção ou não. E aí, quanto mais complexo o modelo de trem, outras forças vão aparecendo. Mas esse daqui é um modelo mais ou menos bem aceito. Esse é um modelo mais ou menos bem aceito a partir da década de 80, tá? Então, mas eu posso que essa solução que eu dei é uma solução para otimizar tempo, presumindo que se você está num tubo que não de vácuo nunca num trem sem resistência. Por quê? Porque eu quero que um aluno do final do segundo grau consiga resolver o problema. Ele só tem que integrar polinômio aqui. Eu não quero dificultar a vida dele agora. Eu quero que ele entenda os conceitos. Mas o professor tem toda a razão. À medida que o problema vai se tornando mais realista, a gente vai ter que levar vários fatores em consideração. Esse problema ele otimiza o tempo. Mas frequentemente o engenheiro também está interessado em otimizar o combustível, tá? Então a gente vai ver no final da aula três comentários sobre como otimizar o combustível, que é toda uma linha de trabalho. Beleza? Tudo bem, Carlos? Deu para responder por agora? Perfeito, professor. Perfeito, perfeito. Muito obrigado aí, viu? Nada, mas O obrigado pela professor já tem a pergunta, é pergunta. isso mesmo. Obrigado. Pergunta foi boa. Beleza? Mas isso é só mesmo, então, para a gente ter o conceito na cabeça de que, no fundo, a gente tem vários campos e a gente vai estar escolhendo esses campos. E já nesse problema já surgiu uma ótima pergunta. É que, cara, o domínio, o M dele vai provavelmente ter propriedade, o controle dele vai ter que ter propriedades adicionais. Sim. Para isso modelar alguma coisa, você vai começar a botar restrições sobre o M, botar restrições sobre o U. Isso vai ser verdade. Mas esse daqui, então, nesse problema super ideal, ele até vai otimizar o tempo. E a gente vai fazer essa continha de otimização do tempo na aula 3, vendo assim uma bela aplicação do princípio do máximo de Pontryagin. E a gente vai depois, na aula, final da aula 3, discutir também como aparece nos livros de engenharia o problema de otimizar o custo. Afinal, se você sai de uma estação para outra, quando eu visito meu pessoal lá em Colônia, de Frankfurt para Köln, se você está disposto a pagar 100 euros, você pega um trem super rápido. Mas se você está disposto a economizar dinheiro, você vai pegar um trem mais lento, que, por outro lado, economiza mais combustível, também dá mais paradas, tá? Então, são dois problemas de otimização diferentes, otimizar o tempo, pegar um ICE, pegar um Thales, ou você otimizar o seu dinheiro. Isso depende se você é professor, estudante, tem dinheiro da FAPESP ou está pagando seu salário, tá bom? Mas beleza, então isso daqui foi o problema motivador. Tem mais alguma pergunta sobre isso? A gente até aqui tudo bem? A gente sabe onde está? Até Tudo agora bem, tudo Carlos? tranquilo, professor. Até agora tudo show. Pode ficar tranquilo. Se aparecer, a gente coloca, tá bom? Beleza, beleza. E agora a gente vai para esse conceito de órbitas de conjuntos alcançáveis. Uma vez que a gente entendeu um pouco o que é a motivação da gente, a gente está vendo que em vários modelos a gente vai estar considerando compor fluxos de campos.
E isso nos leva ao contexto do que a gente vai chamar de órbita. Dado aqui um controle geométrico, a gente vai chamar uma órbita através de um ponto Q0 como conjunto que pode ser alcançável como esse conjunto daqui. Eu pego campos e componho os fluxos desses campos e aplico em Q0. Que campos? Qualquer combinação, que tempo? Qualquer tempo, positivo ou negativo. Eu gosto de pensar numa órbita da seguinte maneira: você está saindo do estado Q0, no nosso problema do trenzinho, o estado era uma posição em velocidade, e você está se perguntando os possíveis lugares que você pode atingir. Naquele problema ideal do trenzinho, a resposta é R2, mas depois a gente vai ver que isso não precisa ser sempre verdade, você não precisa ser capaz de chegar em todos os lugares. Mas às vezes você está se perguntando todos os possíveis lugares que você pode atingir, mas além disso, como o tempo é negativo, você pode abrir um livro, você pode fazer especulações. Se no meu passado eu tivesse tomado decisões diferentes, onde eu estaria? Então a órbita, ela contém não só as informações a partir de agora, mas ela contém informações especulativas do tipo, cara, eu cheguei até aqui na posição Q0, vim de algum lugar, cheguei aqui. E se aqui nesse outro lugar eu tivesse percorrido um outro caminho, entende? Para onde mais eu poderia ter ido? Então, a órbita, ela contém todas as informações. Para onde você pode ir a partir do estado Q0? Mas se você tivesse tomado decisões diferentes no passado, onde você poderia estar agora? Agora, engenheiros e economistas tendem a ser um pouco mais práticos, frequentemente eles falam passado é passado, e eles só falam, bom, eu quero me preocupar a partir de agora, e eles consideram o tempo maior ou igual a zero. Mas para o geômetro, os dois conceitos vão ser importantes. O mar de todas as possibilidades, e as possibilidades só daqui para frente. Bom, então, esse é o conjunto de uma órbita, esse é o conjunto alcançável. Essas são as nossas definições. E agora, finalmente, a gente começa a falar um pouquinho mais de geometria, ou uma coisa que até eu tenho uma vaga ideia do que eu estou falando, que é o que é uma foliação singular. Então, uma partição de uma variedade por subvariedades imersas, sem autointerseções, ela vai ser chamada uma foliação singular se ela atender essas propriedades. Ou seja, dado um ponto P, um vetor com pé em P tangente a uma folha, a gente vai querer achar uma vizinhança, um campo X definido numa vizinhança de P, tal que não precisa nem ser o suporte, o campo está definido aqui. Então, você pode apagar a palavra suporte, se quiser pensar em estruturas analíticas, não precisa falar suporte. Basta falar que tem a vizinhança U, tá bom? No ponto P, você tem velocidade VP, e além disso, ele coincide com VP, e além disso, nos pontos próximos, ele é tangente à folha. Então, vamos ver. Se a gente entende o que eu estou dizendo. Imagina aqui que você tem uma partição do R2, o M aqui é o nosso R3, e você tem aqui uma partição do espaço, tá? E aqui no ponto 0,0 você tem o vetor 1,0,0. Isso aqui é um vetor VP. Mas existe o campo 1, né? Existe o campo 1, e esse campo 1, o campo E1, ele é a extensão natural desse cara, né? E o campo E1, ele estende naturalmente o vetor 1, 0, 0. E ele é tangente a todos esses planos paralelo ao nosso plano x3 igual a zero. Então, você vê que nesse caso daqui, você está conseguindo atender essa propriedade. Então, o conjunto de planos, ele certamente é uma foliação. O conjunto dado como pré-imagens de uma submersão, ele também é uma foliação. Agora, a vantagem dessa definição, que é uma coleção de variedades que grudam bem nesse sentido, é que agora as minhas variedades podem ter dimensões diferentes. Então, eu posso considerar também aqui
um exemplo, houve algum problema que deixou. O seguinte exemplo, eu posso pensar aqui nos meus cilindros, e agora eu posso tomar aqui o vetor paralelo ao eixo Z, embora as folhas mudem de dimensão, o eixo Z tem dimensão 1, o cilindro tem dimensão 2, eu posso claramente estender esse campo. Então, isso daqui é como o pessoal de controle geométrico pensa em foliações, é como os geômetras de ações isométricas pensam em foliações, tá? Então, isso é o que a gente vai chamar uma foliação, uma partição do espaço, onde, dado um vetor, ele se estende localmente por um campo e o campo é tangente às folhas. Essa definição inclui, em particular, aquelas definições do livro do Camacho, de o que é uma foliação regular, etc. Bom, e o resultado que a gente quer ver hoje, eventualmente eu me estendi um pouquinho demais na história do trenzinho, se vocês me derem até 5 horas, eu prometo que termino tudo. Pode ser, Carlos, vocês me dão mais 5 minutinhos para eu terminar as 5? Carlos está pensativo, isso é um não. Tudo bem. Não, desculpa, Então. pode ser sim, pode ser sim. Eu Pode ser assim. acredito que pode. É porque eu não ativei, eu sei que eu não ativei o microfone aqui. Pode sim, tá todo mundo tranquilo, viu? Pode ficar aí, fica à vontade. Beleza, É, tá bom? beleza, beleza. Obrigadão. O Então, não, Odécio aqui já disse, o Odécio, que lá do IF Ceará também já disse, por favor, deem, será necessário. Com certeza, Odécio, viu? Odécio sabe, um cara do coração. Pode ficar à vontade, professor Marcos, fica à vontade. Beleza. Beleza, então eu vou. Obrigado pela paciência. Então, imagina aqui que você tem agora o nosso controle e você está podendo compor fluxos. Serão esses conjuntos aqui? Como serão composição desses fluxos com tempo positivo e negativo? E o teorema de Sussman fala, pô, esse conjunto aqui é muito bonitinho. Isso aqui é uma variedade sem autointerseção. E, além disso, esse conjunto é uma variedade sem autointerseção e ele é, sim, e cada uma delas vai ser, na verdade, uma folha de uma foliação singular. Então, o teorema de Stefan Sussman diz que, uma vez que você tem um controle geométrico, e como eu falei, eu vou sempre ter essa hipótese, que o domínio cobre o estado, o meu M, então as órbitas vão formar uma foliação singular. E aqui eu acho que é bom a gente ter um exemplo na cabeça. Então, vamos pegar aqui um exemplo de ações, mais detalhes está lá no meu livrinho com o Renato. Vamos considerar G um grupo de Lie. Se você não sabe o que é isso, não entre em pânico. Pensa que o seu G, sei lá, pensa que o seu G é um subgrupo fechado do grupo das matrizes N por N, por exemplo, reais. E imagina se você é que o M aqui, então seria Rn. Pode pensar nesse exemplo, já vai ajudar bastante. E uma ação é uma aplicação do grupo de Lie, M para M, tal que todo elemento do grupo aplicado em X dá o próprio X. Por exemplo, no conjunto de grupos de matrizes, a gente vai estar pensando aqui nas nossas matrizes vezes Rn, Rn, matriz. Vetor, e o que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma operação que a gente está acostumada desde o primeiro ano, a gente vai multiplicar a matriz por vetor. Então, quando você multiplica uma matriz por um vetor, você muda e obtém um outro vetor. Logicamente, se a matriz for identidade, o vetor fica parado. Além disso, você pode multiplicar a matriz G2, G1 por X, ou você pode multiplicar a matriz G1 por X e depois multiplicar a matriz G2 pelo resultado, como multiplicação de matriz é associativa, essa propriedade também é vista. Então, isso daqui, senhores, senhoras, é uma ação. E um bom exemplo de uma ação é pensar num grupo fechado de matrizes invertíveis agindo no espaço euclidiano. Bom, isso aqui vai dar um bom exemplo. E por que a gente está interessado no exemplo dos grupos fechados de matrizes? Porque associado a eles sempre tem um campus. E a gente, como a gente falou, a gente está interessado em família de campos. Quais são esses campos?
Eu vou pegar matrizes muito especiais, por exemplo, as matrizes que moram no espaço tangente de G. Curioso, de G, ele é um grupo de Lie, quer dizer que ele é um grupo, mas ele também é uma variedade. E por ser uma variedade, ele vai ter um espaço tangente. Daqui a meio minutinho, eu vou fazer um exemplo super concreto, tá? Então, esse grupo fechado de matrizes tem um resultado que diz grupo fechado de matrizes, ele é uma variedade, ele admite um espaço tangente, ou seja, você está pensando nas velocidades passando por E. Então, pega aqui um vetor tangente ao seu grupo. Todo grupo de Lie admite uma coisa chamada exponencial. Nos grupos matriciais, é exponencial de matriz mesmo. Então, aplica exponencial em P e deriva. Isso daqui, então, dá o nosso cão. Tá? E as órbitas, então, nesse exemplo, as órbitas nesse exemplo coincidem com o que as pessoas aprendem em álgebra, como sendo a órbita, ou seja, fixo P multiplica todos os Gs possíveis e esse conjunto todo é a órbita. E se isso aqui está muito estranho para alguém, não entre em pânico, pelo menos não ainda. Vamos ver um exemplo ainda mais concreto. Vamos pensar no conjunto dos movimentos rígidos que não mudam orientação. Então, as matrizes ortogonais com determinante positivo, tá? E então a sua álgebra de Lie dela, ou seja, o espaço tangente da identidade, ele é visto aqui como o conjunto das matrizes antissimétricas, tá? Ou seja, elas vão ser matrizes tais que a matriz A mais A T transposto dá zero. Você botou um axi. Que é isso? Você já está tendo derrames? Não, acho que não. Também, se eu tivesse, eu não saberia. Eu estou lembrando que toda matriz antissimétrica, ela automaticamente está associada a um vetor. Então, eu posso pensar nessa matriz antissimétrica e eu tenho uma maneira muito concreta de escrever essa matriz antissimétrica daqui. Aqui, claramente, estou escrevendo caquinhas, deixa eu ver. Não, e aqui é o meu. Eu só quero afastar um pouco esse 2 aqui, e aqui é o menos Q1. Então, essa aqui é uma matriz antissimétrica. As matrizes antissimétricas elas são os vetores tangentes na identidade do grupo SO3. Esse campo, então, o que a gente está fazendo é pegando uma matriz antissimétrica, pegando essa exponencial de matrizes, aplicando num vetor e derivando esse cara quando t vai a zero. Beleza? Quando eu faço isso, basta usar um pouco do meu cálculo 4, essa é a fórmula de Taylor, só vai sobrar o termo com ordem T, então vai sobrar, na verdade, axi V. Isso é, na verdade, o tal campo Xi aplicado a V. Curiosidade, para esse exemplo, isso, na verdade, é Xi vezes produto vetorial V. Ou seja, quando eu tenho aqui um eixo de rotação, e eu estou considerando a rotação em torno desse eixo, tá? É possível mostrar, a gente faz isso no exercício de cálculo avançado e geometria diferencial. Fixo um eixo, a exponencial t axi, ela corresponde a uma rotação em torno desse eixo, essa rotação com velocidade angular xi. E os meus campos são justamente esses campos aqui, de rotação com essa velocidade angular norma xi. Então, isso aqui é um exemplo super concreto. Dado um grupo, eu sempre consigo associar uma família de campos a ele. E esse é um bom exemplo para ter de um sistema de controle. Várias das nossas intuições vão vir de ações de grupo, pelo menos já as minhas vêm de lá. Bom? Então, Carlos, até aqui tudo bem? Alguém está muito apavorado? Até agora tudo tranquilo, viu, professor? Pode ficar tranquilo aí. Está todo mundo aqui vidrado. Está ótimo.
Beleza. Então, a gente está interessado em agora ver a prova do Teorema de Sussman. Só que eu só vou falar uma palavrinha. A gente vai ver agora, no resto da aula, que de fato as órbitas são variedades. Mas só para falar alguma palavrinha sobre o conjunto attainable, sobre o conjunto alcançável. Se você tiver campos que são analíticos e a sua variedade for analítica, esse conjunto attainable, conjunto alcançável, o lugar que você pode ir a partir de agora, no regrets, você não vai ficar especulando onde você estaria se tivesse feito uma decisão diferente. Não, não, você só quer a partir de agora. Esse conjunto ele pode ter um bordo estranho, mas pelo menos em condições simpáticas, o interior dele é denso aqui, quer dizer, o attainable está contido na órbita e o interior dele é denso. E aqui eu botei uma figurinha que eu roubei do artigo com o Marcelo e o Fernando sobre geometria de Findler, assunto que a Patrícia vai falar na palestra dela, em que eu considero só dois campos. Eu estou imaginando o R2, eu estou considerando o campo 1 meio e o campo menos 1 meio. E eu estou viajando ao longo dos fluxos desse campo. Eu posso escolher 1 meio, depois eu posso escolher menos de 1 meio, depois escolher meio de novo. Então, o que eu tenho aqui é que, no momento que eu parto desse ponto, o attainable desse conjunto é só esse grande triangulão. Então, o attainable aqui é esse conjunto azul, mas ele é diferente da órbita passando pelo conjunto que, nesse exemplo, é o R2. Então, a gente está vendo que nem sempre o conjunto alcançável coincide com a órbita, mas em condições bonitas, de analisidade, você está vendo que você tem um conjunto aqui, o interior é uma variedade, e aqui tem um bordo bonito. Ainda assim, é uma variedade com quinas aqui, tem uma estratificação nesse exemplo. E por que que eu tirei esse exemplo? Isso daqui é um exemplo onde a gente está pensando na geometria transversal das submersões de Findler. Isso aqui são geodésicas horizontais de uma submersão de Findler. Quando você tem uma foliação e você não está mais agora preocupado com a informação ao longo das folhas, como engenheiro está, você está preocupado. Às vezes o engenheiro está preocupado com a informação ao longo das folhas, às vezes o engenheiro está preocupado com a informação transversal às folhas. Eu achei até um artigo de 2000 e pouco, em que ele descreve todos os possíveis movimentos de um robô via uma submersão riemanniana. Cada folha da minha submersão, ela são vários estados equivalentes do meu movimento. E o movimento do robô corresponde mesmo, sair de uma folha e para outra. Então, às vezes, a informação ela contém uma informação repetida. Isso acontece em mecânica. Isso acontece já nos primeiros exemplos de mecânica quântica, né? Quando você pensa em C2, fibração de Hopf. Então, o estado, dois vetores são equivalentes se eles são múltiplos de um lambda igual a 1. Mas, quer dizer, para o físico é irrelevante. Então, você tem todo um conjunto que tem a mesma interpretação e você só está interessado em sair de um e ir para o outro. Então, em geometria e também nas suas modelagens, às vezes você está interessado na informação ao longo das folhas, às vezes você está interessado na informação transversal às folhas. No trabalho com Leonardo, a gente está vendo as informações transversais às folhas. Leonardo é um cara super esperto, super competente. Ele faz, entre as milhares de coisas que ele faz simetrias de EDPs. E lá, se eu tenho uma EDP com simetria, eu posso reduzir, simplificar nosso problema. E lá é um exemplo em que a gente está vendo as estruturas transversais. Mas isso é só para dizer que sim, a gente às vezes, até em geometria, tem interesse no conjunto attainable. E sim, ele tem alguma estrutura, está descrito aqui no Krenner. Então vamos lá, vamos finalmente para a prova, nesse tempinho que nos resta, agora que a gente entendeu o contexto da primeira aula, tentar ver uma provazinha de matemática. Então vamos provar que as tais órbitas são variedades, tenha um pouco de paciência. A gente vai propor aqui um candidato para ser o nosso espaço tangente. Quer dizer, isso aqui é uma ideia meio de construção civil, né? Você está construindo uma casa. E o Léo, que além de ser comendador na cidade dele, prêmios
de teses de doutorado, dois prêmios da tese de doutorado, ele também participa de construção de casas. Quem quiser, se o Léo estiver aí, dá para oferecer os serviços, ele já construiu duas. Então, quando você está construindo uma casa lá, em geral você põe essas estruturas primeiro, depois você começa a botar as suas telhas. Então, é muito comum, às vezes, na teoria, você achar de integração, você ter essa estrutura, ter alguma coisa que vai equivaler às telhas, que são nossos espaços tangentes. Então, você quer uma distribuição de planos, e depois você reza para que, de fato, essa distribuição de planos coincidam, quer dizer, que esse pi daqui, ela acabe coincidindo com o espaço tangente da folha. Então, isso daqui é um tipo de problema muito comum em geometria. Ela vai aparecer diretamente na geometria, ela aparece indiretamente nas GDPs de ordem 1, nas integrabilidades das GDPs de ordem 1. Você começa com as, você quer suas com umas coisas aqui, depois você vai cobrir, obter a sua folha, tal que essa, esse conjunto de planos coincide com o espaço tangente da folha. Então, como sempre, a gente vai começar com o nosso candidato para ser esse conjunto aqui de planinhos, tá bom? E esse conjunto de planos, ele é esse cara daqui. Pode ser muito estranho, então a gente vai ter que fixar alguma notação. Então, P, mas qual P? Assim, P estilizado, ele vai ser grupos de fluxos do seu controle. X, bullet, phi, é uma ação de x sobre phi. Ele simplesmente significa pega a derivada do phi e aplica em x. Q, bullet x, significa avalia o x no ponto Q. Quer dizer, eu estou criando, transformando um campo como um operador sobre funções. Eu estou transformando um ponto como um operador sobre campos, avaliar o campo nesse ponto. Eu estou pegando difeomorfismos e agindo em funções, eu estou com um ponto. Então, essa é uma notação. E nessa notação, o adjunto ele ganha esse formato lindo. O que que era o adjunto em geometria? O adjunto em geometria ele é um operador. O adjunto em geometria ele leva campos de M em campos de M. O adjunto em geometria ele de um difeomorfismo ele também era conhecido com outro nome. Eu gostei muito desse nome adjunto, mas quando era mais novo, pouco depois do trívio e quatrívio, e um pouco antes de eu estudar esse assunto, a gente conhecia ele como o pullback, ou push forward do phi menos 1. Era assim que a gente conhecia ele, ou seja, ele tem uma maneira, às vezes, da gente escrever, que é assim. Ou seja, dado um campo, você cria um outro campo. Isso era muito útil para levar campos de uma variedade para outra. Então, isso daqui é o adjunto. Você já viu? Nunca vi falar desse adjunto. Não é bem verdade. Vamos botar aqui um exemplo. Onde é que você ouviu, talvez tenha ouvido falar pela primeira vez no adjunto, mas talvez tenha criado alguma memória traumática. Então, vamos. Causar mais traumas. Vamos imaginar aqui que eu tenho um campo W e um campo V. Meu campo V aqui, bom? O meu campo W, e aqui o V, o vermelho, essas coisas são os fluxos. E aqui eu tenho meu campo W. E eu estou pensando aqui, então, eu tenho meu campo W. Só que nesse pontinho aqui, que era o meu Q0, o meu W estava assim para baixo, depois ele foi despertando até ficou em pé. E em vermelho é o fluxo do campo vermelho. Então, aqui eu tenho o meu campo W no meu ponto Q0, e eu posso criar um novo campo. Um campo que é o tal adjunto aplicado ao campo W, da seguinte maneira: eu pego o meu campo W, eu pego o meu campo W com pé aqui nesse ETF, trago ele para cá via derivada. Então, esse daqui é o que a gente vai chamar de verde.
Esse cara daqui. Então, aqui tem esse cara. Então, o adjunto do ET de V é simplesmente fazer o push forward, ou desculpa, o pullback pelo φ. Então, você tem um campo W e você traz que tinha pé no fluxo φ de Q0 e você traz esse cara. E quando é que a gente encontrou esse sujeito? Alguns, pelo menos, devem ter encontrado. Quando a gente definiu o colchete, né? O colchete, então, o colchete de V com W, o colchete de V com W, ele era justamente a derivada do adjunto, a derivada do adjunto TV de W. Então, assim aparecia o tal colchete. Tá? Então, isso aqui era o adjunto, ele aparece na própria interpretação geométrica do colchete, ou seja, o fluxo vermelho dá uma maneira de transportar campos e fazer operações de campos com o mesmo pé. Você não pode fazer contas com campos de pés diferentes. Esse campo daqui, ele está com um pé diferente, você traz ele pelo fluxo. Agora ele ficou esse vetor verdinho, e aí sim você pode comparar o verdinho com o azul. E aí, quando você derivava isso dava o colchete. Tudo bem? Se algum aluno jovem aí fazendo o curso tiver perguntas, pode fazer. Vou fazer aqui só um desenho para lembrar também o que era o colchete. Colchete, ele, por exemplo, quando você compunha fluxos, ele dizia o fluxo, em geral, quando você compõe fluxos, se os fluxos não comutarem, você vai pelo vermelho, vai pelo azul, volta pelo vermelho, volta pelo azul, e você não recai no mesmo ponto. Então, o colchete, ele aparecia como a diferença, como esse pequeno erro, era o Q0 mais T colchete VW mais um termozinho OT quadrado. Ele corresponde a quando você percorria pelos fluxos de tempo T, pelos dois campos, você em geral voltava para uma outra posição, e essa curvinha aqui verde, que fecharia o círculo, ela tinha uma expansão de ordem 2 no colchete. O colchete também, ele foi decretado como um operador, é assim que você vai encontrar no livro, por exemplo, do Manfredo. Provavelmente você vai ver ele dessa maneira. E nosso adjunto, ele aparece dessa maneira. Ele, a derivada do adjunto, ela é o colchete, e o adjunto contém todas essas informações. Eu tenho meu campo muito longe e eu trago meu campo de volta, tá bom? E o nosso candidato para não ser nosso espaço tangente vai ser o adjunto de X. Senhores, alguma pergunta até aqui? Deu para entender? Alguém tem mais? Alguém tem perguntas nessa parte? Até agora, nenhuma Ah, pergunta, viu, professor? Pode ficar tranquilo, viu? beleza. Então, esse daqui é o adjunto, ele é um operador que leva campos em campos. Ele mede a torção que o vermelho causou no W. Entendeu? E o colchete, a derivada dele, realmente vai medir a não comutatividade nesse sentido aqui. A gente vai ver de novo o adjunto depois e o push forward numa fórmula variacional de campos, mas isso vai ficar para a terceira aula. Bom, então, e por que que eu estou interessado nisso? Porque, na verdade, esse é o candidato mais natural. Se você pensa que você tem uma ação, por exemplo, lá meus cilindros em R3, que era a ação do S1R em R3, isso aqui era o meu grupo, você espera que a ação do grupo leve espaço tangente, espaço tangente. E você pode levar um espaço tangente muito longe do espaço tangente. Então, esse cara daqui, o adjunto, ele capta translações que são muito longes. O colchete, ele capta translações do campo X em tempos pequenos. A gente vê aqui, eu posso fazer pequenas viagens, mas você está pensando para tempos pequenos.
Agora, você gostaria de poder viajar muito longe e trazer de volta? Isso ainda deveria estar dentro do plano tangente. Então, é mais importante considerar o adjunto do que o colchete. Em vez de pensar em considerar todos os colchetes de campos, a gente considera todos os adjuntos, porque eu não estou pensando só em como eu posso ir e voltar perto, mas eu quero ter essa propriedade de pegar meu espaço, de pegar um vetor muito longe. Que está aqui e trazer de volta pela ação. Era isso que aconteceria com uma órbita. Então, esse é um ponto meramente sofisticado, mas muito importante. E é a razão porque a gente considerou o adjunto e não todos os colchetes aqui. Então, aqui, o primeiro claim da gente é essencialmente o que acontece nas reações. Um grupo. A derivada do grupo leva um espaço no espaço. Então, eu vou usar essa notação para a prova ficar muito mais simples. Mas o que eu estou querendo dizer no claim 1 é que esse candidato tem a seguinte propriedade: ele é invariante pelo fluxo. Vamos rapidamente dar uma ideia da provinha. Vamos olhar a prova. Leonardo, está aí? Léo, está por aí? Não. Bom, então, Assim, aqui a gente vai pensar. o professor Leonardo tá aqui, viu, professor Aqui? Marcos? Ah, Acho beleza. que o Léo, Leonardo tá até aqui conseguiu. tudo tranquilo? Tudo Ele, bem? se ele colocar alguma coisa no chat, eu falo por aqui. Ah, tá bom, tá bom. Ele Então, eu tô só pegando. elogiou aqui já, viu? Agradeceu e foi show. Foi o que ele já tinha colocado antes de só perguntar. Ah, beleza, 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 beleza. Obrigadão. Então, aqui a gente vai pegar esse vetor e aplicar a derivada nele. Essa notação permite essa escrita. Então, eu estou pensando no vetor com pen Q0, ou seja, um elemento desse espaço Q0, e estou aplicando a derivada. Só que minha ação sempre está vindo à direita aqui. E com essa linguagem, um problema que você ficar acompanhando a regra da cadeia, ele virou um problema algébrico. O adjunto ele se escreve como se fosse adjunto de matriz agora. E como eu tenho adjunto de matriz, eu posso botar e tirar um elemento nesse produto. Então, botei e tirei, e aqui eu criei uma associatividade. Pronto. E agora isso recompôs o adjunto. Então, embora essa notação de fazer o ponto agir na função e não a função avaliada no ponto, esse tipo de notação ele acaba sendo muito útil em controle geométrico também em várias coisinhas de foliação e feixes, tá? Por inúmeras razões, consideração à direita, ela facilita muito a linguagem. Então, seja como for a prova, você vê aqui três linhas e ela virou uma prova algébrica com essa linguagem. Então, dado esse candidato a espaço tangente, ele é invariante pelo meu fluxo. Isso é o claim 1. O claim 2, agora que eu sei que eu tenho candidatos a serem meu espaço tangente à minha futura variedade, que vai ser a órbita. E eu sei que o fluxo leva um no outro. Quando eu derivo aqui o meu fluxo, eu levo um espaço no outro. Eu vou começar a construir um pedaço de órbita. Eu vou pensar a construir pelo menos um pedacinho dessa minha variedade. Lembrando, eu quero mostrar que esse candidato a espaço tangente, ele de fato é espaço tangente lá da minha órbita, tá? Minha órbita. Eu quero mostrar isso. Então, eu vou agora começar a pensar na órbita como variedade e propor um candidato para ser uma parametrização dela. E o que que a gente vai fazer? A gente vai roubar uma ideia de cálculo 4, que a gente também vê em cálculo no RN, e que depois a gente vê no teorema de Frobenius, chamada retificação de fluxo. Em Frobenius, por exemplo, então, motivação, imagina que se tivesse aqui dois campos, né? O campo, sei lá, X1, X2, campos aqui em R3, tá? Campos de R3, e aí eu estou querendo, e que eles são tangentes a uma certa distribuição regular,
Qual era uma das ideias do Frobenius? Uma ideia do Frobenius era o seguinte: olha, eu vou pegar o fluxo de um, que vai ser vermelho, e compor um fluxo de outro, que é azul. E se eles forem linearmente independentes, eu teria aqui uma malha, como um sistema de coordenadas. Isso daria, compõe um e depois compõe o outro. Se eles forem linearmente independentes, aqui na origem, essas composições deveriam dar uma malha. Então, eu vou pensar nisso para dar um sistema de coordenadas a cada folha e avaliaria. E é essencialmente isso que a gente está fazendo aqui. A gente vai escolher um conjunto de campos no nosso Pi, lembrando, agora esse campo não necessariamente vem do nosso controle, ele pode ser o adjunto do nosso controle. Então, pego campos nesse candidato ao seu espaço tangente e componho o quê com esses caras que deveriam ser uma base nesse ponto inicial Pi, que é zero. O que a gente está fazendo, é possível verificar usando o teorema da função inversa, é que o fato dele ser uma base faz com que, quando o tempo está bem pequenininho, bem próximo a zero, essa aplicação que agora sai de RM para M, de fato virou um mergulho. Nesse exemplo daqui, dois campos em R3, quando eu compus o vermelho com verde, primeiro vermelho, depois o verde, eu criei uma função, nesse exemplo daqui, eu criei uma função G, sorry, criei aqui uma função G, que está saindo de um abertinho R2 para R3. Ele pega o fluxo, e aqui eu vou, para quem ficou muito nervoso com eu fazendo operações tudo ao contrário, falou, esse cara não bate bem, eu vou fazer agora operações como a tia Maroca sempre ensinou você. Então, ou me ensinou. Primeiro o fluxo vermelho, depois o verde aplicado aqui. Esse cara daqui, essa aplicação, ela come dois tempos, tempo verde, tempo vermelho, e cospe um ponto em R3. Isso dá uma ideia que você está tendo um sistema de coordenadas parametrizando uma folha. E derivando esse G, você vê que, de fato, isso é uma variedade mergulhada mesmo. E meio pelas propriedades do adjunto, você vê que mesmo a exponencial do adjunto, mesmo o fluxo do V1, continua caindo na órbita. Então, esse candidato, a imagem desse mergulho cai na órbita. Agora, de novo, a gente vai se beneficiar dessa linguagem aparentemente estranha, mas, de novo, como eu falei, muito boa para a teoria de controle geométrico e também boa para teoria de chifre, é que a derivada do RM, de fato, coincide com π. E tudo que a gente tem que ver é que um está dentro do outro, como eles vão ter a mesma dimensão, porque esse cara daqui é uma base, voilà. E a gente simplesmente faz o quê? Faz a conta. E se você tiver com dificuldade de imaginar essas contas, pensa que tudo isso aqui é campo linear e tudo aqui é exponencial de matriz. Se você seguir essa intuição, você vai conseguir fazer essas continhas. Penso que você está com um ponto exponencial de matriz, tá? Então, você está fazendo essa conta, esse cara daqui quebra, eu peguei todo esse termo, chamei ele de φ, porque eu estava com preguiça de repetir, aí tinha esse φ. Aí eu fiz a clássica passagem matéria e antimatéria, crio e destruo, inventei esse cara, rearrumo, lá, você já tem de novo que a derivada desse cara cai aqui. Você percebe que alguma coisa que poderia te torrar o saco envolvendo derivadas, seguindo as várias derivadas, a regra da cadeia, essa notação encapsula muito bem a regra da cadeia. Então, aqui a gente provou que a imagem do mergulho cai nesse tempo. E para terminar a prova, estou terminando, eu juro, para terminar a prova, a gente só precisa verificar que as placas, elas grudam bem. E a grosso modo, ou seja, aqui a gente escolheu dois campos originalmente aqui num ponto Q zero, e aí eu fui pelo caminho vermelho e depois fui pelo verde. E aí formei aqui um sistema de coordenadas, mas parece que está muito dependente de uma escolha, né? Desse ponto Q zero. Deu essa variedade, eu podia ter feito isso para outra. E se eu pegar um ponto, outro ponto Q zero nessa minha variedade, pegar outros V's, V chapéus, tudo bem, isso vai dar um aberto aqui.
Então, isso vai permitir que essas variedades grudem. E o que está aqui por trás, de novo, é um truquezinho de EDO, que diz o seguinte: se você tem campos que são tangentes intrinsecamente a π, tá, que é o espaço tangente desse cara, esse resultado segue direto. Esse VI ele é tangente, por definição, a esse π. Mas esse π é tangente, é espaço tangente aqui. Então, um caiu no outro, tá? Então, isso é simplesmente um resultadozinho clássico de EDO. Terminando, então, a recordação é mais ou menos simples, a ideia da prova é mais ou menos simples. No lugar de pegar todos os colchetes dos campos, você pega todas as possíveis push forward e push back. De fluxos de inversos. Pega tudo. Esse é o candidato do espaço tangente, tá? Verifica que, de fato, ele é um bom candidato, que o fluxo leva candidato, distribuição em distribuição. Constrói um candidato a placas da maneira mais natural possível, compõe um fluxo com outro, quando você tem uma base em Q0. Verifica que, de fato, agora essa variedade, o espaço tangente dessa variedade coincide com a distribuição. E depois vocês grudam as placas. Isso termina a prova do Sussman. E talvez aqui um comentário eu posso, não sei, o horário já urge, é que, de fato, o teorema de Frobenius ele segue, então, meio como um corolário desse teorema de Sussman e de um teorema que diz, por exemplo, quando você tem uma família finitamente gerada, que é o caso analítico. Então, aplicar todos os colchetes é igual a T O de Q. Em geral, esse cara teve que ser o push forward e o push back. Mas em condições especiais, em vez de pensar, eu posso aí, em condições muito especiais, chamados localmente finitos, aí eu posso simplesmente tomar todos os colchetes. E eu vou terminar minha apresentação por aqui para não estender mais. Depois eu posso fazer perguntas fora, responder coisas fora da gravação. Obrigado, Carlos. Obrigado, Eurípides. Valeu, Muito Marcos. obrigado, Marcos. Muito obrigado. Estamos saindo da gravação? Ficou alguma Vamos sair. pergunta? Diego. Diego está perguntando. Do seu ponto de vista. Você pode colocar? Agora acho que o Marcos consegue Coloca, ler. eu já ia colocar aqui. Não, diz para mim que eu estou todas cegas. Tá. Do seu ponto de vista, qual seria uma boa noção de equivalência geométrica entre dois controles de campo? De Ah, essa é uma campos. pergunta muito boa. Eu ainda estou aprendendo, tá? Eu estou na metade do livro do Agrechet. Mas depende. Por exemplo, tem uma definição chamada feedback equivalente, lá pelo capítulo 9, que, muito a grosso modo, às vezes o engenheiro, depende do problema que o engenheiro quer, às vezes o engenheiro ele quer saber se ele consegue sair de um estado e chegar no outro. Quando o problema dele é só esse, ele pode ter um conjunto de EDOs que é muito complicado dele mexer. E aí ele vai obter um outro conjunto de EDOs, que não são as mesmas, mas que vão ser feedback equivalentes. Grosso modo, pelo que eu entendi, elas são outro controle, só que eles dão as mesmas foliações. Então, um dos conceitos que você poderia ter, dois controles podem ser equivalentes. Aí você pode ter vários tipos de equivalência. Uma delas os dois darem as mesmas foliações. Isso é uma equivalência fraca. Uma equivalência que existe na literatura é uma coisa chamada feedback equivalente no capítulo 9 do Grashev, se eu não me engano. E uma das propriedades de um feedback equivalente é que se você sai com um controle, se você sai com outro, você chega no mesmo lugar. Isso permite pegar equações, por exemplo, de sistemas elétricos de ordem 2 ou mais, tipo essas derivadas de N, e transformar isso num sistema de derivada em 1. Isso é muito bom.
Então, feedback equivalente, engenheiros às vezes usam. Eu estou usando com o Léo, no artiguinho de cálculo das variações, acidentalmente a gente está usando o um conceito do controle EDP. Lá eu estou usando um conceito que é: eu quero dois controles, mas de além de escreverem a mesma folha, eles têm que preservar uma estrutura de volume do ambiente. E aí, para ir para aí, para a gente basta. Então, eu diria que depende muito do problema que você tem. Lá, um controle preservar a mesma folha, não é, não, eu preciso de um pouco mais. Então, no artigo com o Léo, a gente tem um sistema de controles, quer dizer, os campos JVPs, e a gente pede, entre outras coisas, que os JVPs preservem volume do ambiente. É isso, mas tem um conceito, sim, em controle geométrico e em controle da engenharia. Um dos conceitos está no capítulo 9 do Agrachef, feedback equivalente. Eu estou usando um outro conceito que a gente está inventando, mas tem. E é uma ótima pergunta. O Zambon está fazendo pesquisas nisso também. Mais perguntas? Perguntas nem tanto, mas podem colocar, viu, pessoal? O pessoal que está aí no YouTube, pode colocar no chat aí ao vivo, tá legal. Mas tem uns agradecimentos aqui, né? Já vou citar, o professor Diego Catalano já está agradecendo aqui, entendo, e colocou, obrigado pelas considerações e referências, né? Ele faz Sim, uma outra obrigada, nada. pergunta. O professor Benigno quer ler a pergunta do professor Diego? Aqui, deixa eu colocar para Pode ti. ler. Durante a palestra, ouvi falar de algum uso de simetria GDP em geometria Finsler, né? Pedi os detalhes daquela parte, né? Ah, a Peço gente não desculpa, está poderia usando com repetir? Léo. Sim. Ele quer Finsler ou ele quer EDP? A gente ainda não está fa fazendo EDP em Finsler, Simetria provavelmente. GDP em geometria Finsler. Não, as duas juntas a gente ainda não está fazendo. O que a gente atualmente está fazendo, Léo, Marcelo e eu, a gente está considerando Laplacianos. A gente está considerando Laplacianos do tipo isso aqui. A gente está considerando problemas variacionais desse tipo. Tá? E minimizar esse tipo de cara. E, em geral, a gente quer que esse cara daqui ele seja básico. Então, a gente está pensando nos lagrangianos que são básicos, quando x pertence à folha de y. Então, a gente certamente usa foliações para pensar em problemas onde o operador é básico, onde o lagrangiano, se você tem um problema variacional, ele é básico. Então, isso é uma área que a gente tem explorado. E com o Radesc, que a gente usou isso também, a gente usava o Laplaciano, é um bom operador. E aí ele quebrava no Laplaciano quociente e no vetor curvatura média. Então, se você tivesse algo com simetrias, você poderia transformar o problema de análise de um Laplaciano qualquer sobre o conjunto das funções básicas como um estudo do Laplaciano do quociente e com uma propriedade de campos de curvatura média. Então, tem esse approach de simetrias, ou seja, alguma coisa é básica, ou o operador é básico, ou se ele está ligado a um problema variacional, o lagrangiano é básico. E aquele problema colocado aqui, ele é um problema um pouquinho de dinâmica, parece. Ele tem um nome chamado métrica de Carnot. Esse nome me parece, dizem as histórias, que veio do Gromov, quer dizer, o cara quer sair de uma folha para outra, como se ele estivesse seguindo um ciclo de Carnot, sendo transversais. Eu nunca vi aplicação disso em termodinâmica, já dei uma procurada. O que tem aplicações nesse problema é que o cara pode descrever um robô ou qualquer coisa em mecânica dos sólidos conectadas, as folhas da sua submersão correspondem a estados equivalentes, o cara quer sair de um estado para outro. Isso significa ele quer seguir o menor caminho de um estado para outro. O seu robô está no lugar e você tem que mover todo o seu robô para outro, consumindo com o mínimo de energia.
Então, aí o que que você faz? Você vai via geodésicas ortogonais às fibras. Então, isso é um problema comum em geometria riemanniana e também em geometria sub-riemanniana, tá? Que é a dinâmica de campos tangentes a uma certa distribuição não integrável. Tá? Tem uma ampla literatura sobre isso. O que o Fernando e o Marcelo e eu estamos fazendo é fazer essa abordagem em geometria de Findlay, é viajar ao longo dessas órbitas para saber se eu saio de um estado, será que eu consigo chegar em outra posição sempre ou eu fico preso? E a resposta é meio que é um análogo ao caso de Riemanniano, embora a prova seja muito diferente, é que se a curvatura flag for positiva, então você pode sair de um ponto, chegar em qualquer outro, viajando por meio de geodésicas horizontais. Mas aqui não tem EDP, aqui tem um probleminha chamado de recursão de Poincaré. Tá? Então a gente faz Poincaré estável, a gente fica pensando em subconjuntos de TM que sejam Poincaré estável. Então esse aqui é um probleminha de dinâmica, mas é uma maneira, é um lugar onde pensar em geometria transversal funciona. A gente tem uma teoria com Benigma, a tese de doutorado dele, inclusive. Abriu a origem dessa teoria de foliações de Findlay, e o Benigno com a Patrícia agora eles estão fazendo o primeiro trabalho assim, de uma linha super legal de imersões em Findlay, né? Ou seja, eles estão fazendo bolhas de membranas num líquido, e esse líquido pode ter um campo magnético, e aí o cara está vendo a estabilidade desse líquido. E nessa linha de trabalho que o Benigno e a Patrícia estão abrindo, que a Patrícia vai falar na quinta ou sexta, aí nessa linha de trabalho, no futuro, pode ter análise, sim. Tá? Mas a EDP que eu conheço em Findlay, em geral, é ligada à função distância, né, Benigno? Aqueles problemas isoperimétricos do Shane, no livrinho dele, né? Isso, exato. Desculpa, Diego, se eu tinha confundido. Eu só estava lembrando que em geometria é bom, às vezes, O você andar ao longo das folhas, e às vezes é bom você andar transversal às folhas, e as duas coisas acontecem em modelagem. É isso que eu estou comentando. As duas Diego geometrias, comentou. tanto tangente. Hã? Desculpa, Marcos. O Diego comentou que tem várias perguntas e também comentou que campos em distribuições de contato não integráveis caíram nesse tipo de problema. Sim. E esse é toda uma área de geometria sub-riemanniana. Inclusive, o Agrashev, ele tem um livrinho, parece muito bonito, falando só sobre esse cara daqui. Se você clicar Agrashev e sub-riemanniana, ele vai ter teoria de controle geométrico aplicado à geometria sub-riemanniana. Tem um livro do Lewis que é controle geométrico já aplicado à mecânica, em que também ele vai aplicar controles tangentes a uma distribuição não integrável. Sim. Vários problemas de robôs ou de sistemas interligados, eles passam por geometria sub-riemanniana, até onde eu saiba. Sim, você tem razão. Tem Tudo mais um bem? Perfeito, comentário professor. Desculpa, professor Benigno. aqui. Tem mais um comentário aqui do Diego. Agora, somente um comentário, né? Aquele campo adjunto de Φ, né? O Diego comentou que aparece naturalmente naquela forma quando formos tratar de os campos vetoriais como derivações da álgebra de funções, né? Isso mesmo. Ele aparece, em particular, o derivado do adjunto o derivado do adjunto grande é o adjunto pequeno. Quer dizer, a inversa, essa notação, uma das vantagens é que fica o análogo a grupos de Lie. Em grupos de Lie, a gente sabe que a derivada do adjunto grande é o adjunto pequeno, é o Colchetes. Quando você faz dessa maneira, você realmente vê que a derivada do adjunto grande é o adjunto pequeno mesmo. Então, a grande vantagem dessa notação é transformar toda a conta de campos de vetores
como se fosse fluxos de campos lineares, já, e você seguir o bom senso, como você faria, meio compondo campos lineares. Mas sim, o adjunto tem esse papel. E ele vai aparecer também numa fórmula super bonitinha na aula 3, que é o que é o que é o fluxo da soma de dois campos. O fluxo da soma de dois campos. E a gente vai discutir isso na aula 3. E lá vai reaparecer o adjunto. Perfeito, perfeito. Maravilha. Estamos aqui já nos encaminhando para o nosso final. Se alguém tiver mais alguma perguntinha, se não tiver, o professor Benigno quer fazer algum comentário mais ainda, para a gente ir encaminhando para o final. Não, ainda não. Obrigado, Não, Max. né? Eu só agradecer, não, desculpa. Eu vou agradecer, claro, muito obrigado. Foi ótima a palestra. O Marco sempre dá palestra excelentes, né? Seminários, palestras, é ótimo. Todo mundo ficou encantado. Os comentários aqui foram ótimos, Marco. Tá? Muito obrigado. É, a ideia é que todo mundo se É divirta, muito bonitinha, né? e quanto mais vocês fizerem pergunta, eu acho melhor. E às vezes eu prefiro ir mais rápido na prova, pelo menos para dar uma intuição do assunto, né? Mas, obrigado, pessoal. Legal. Obrigado. Tá bom. Muito A obrigado, gente se Marcos. vê amanhã. Até amanhã. Nós é que agradecemos aí a todos, muito obrigado. Obrigado por terem estado conosco aí. Obrigado, professor Marcos. Obrigado, professor Benigno. Agradecer toda a equipe lá da Universidade Federal da Bahia, o pessoal do CPMAT, todos, né? Sou eu, professor Eurípides, professor Diego Ponciano, que fica aqui também nos bastidores, né? O professor Marcos Irineu e o Aqui professor na Tiago Bahia Gadelha, também, que estão aí. Na desculpa, Bahia também tem o pessoal, o Benigno. Diego, o Jaime, né, que nós três estamos na organização do evento. Muito obrigado a todos também pela presença. A gente que Muito agradece. obrigado. Chamo o Diego para o problema da palestra da Patrícia. Eu estou muito animado com o trabalho de vocês, Benigno. Eu acho que vocês vão dar um gás para a parte de imersões, porque os problemas de imersões que às vezes ficam meio saturados, porque já foram muito investigados, no caso Finsler, ainda são muito naturais, né? E vai ter algumas perguntas para você também nesse sentido. As coisas de fluxo de curvatura, média, para Finsler, é coisa que não tem ainda. Assim, tem muitas Sim. perguntinhas para Esse você. semestre vai ser bom. Vai ser legal. E você falou isso aí, eu fiquei curioso, isso do fluxo da soma. Tem umas. É, vai aparecer. Isso ajuda para a Que. unicidade do fluxo curvaturamento, eu acho. É que o que aparece também no caso Finsler para ver a geodésica do Randers, né? E aí Sim, lá em sim, cima a condição para o sim. Sim, sim, fluxo ser a sim, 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 sim. soma, para como para fluxo da soma ser a comutação, você precisa Sim, sim, sim. da condição de homotetia, né? E é isso que faz funcionar. Mas pergunta é, tem outras condições que vai funcionar isso, não? Dá para enfraquecer além da dá para A formulazinha, ela é super bonitinha. Quando tem dois campos que não comutam, como é que a gente faz? A gente segue um campo e o outro, a gente dá uma leve porrada. Essa porradinha vem do adjunto. Então, se você quer somar V com W, com o seu IND, o IND é perturbação, você segue o campo T1, e em vez de seguir o campo IND agora, você dá uma leve peteleco. Esse peteleco é medido pelo adjunto. Legal. Então isso nos É, tem uma permitiria maneira, assim. entender geodésicas de Randers sem ter a condição homotética? Sim. Isso Ela é ótimo. permite deformar campos. Isso E eu é ótimo. acho que tem a ver com a questão do Minkowski-Volterra-Flow, unicidade, quanto quociente Orbifold. Eu acho que a fórmula vai ser simpática. E é uma das razões para dar a prova do Pontryagin, que a prova é toda colorida. Já separei sete cores diferentes. Se alguém cair no chão com ataque epilético ali, por muitas cores, eu não me responsabilizo. Legal. Maravilha. Então, nós vamos ficando por aqui, agradecendo a todos que estavam aqui, professor Marcos, professor Benigno, a todos que estavam ali nos bastidores, os meninos lá da UFBA, o pessoal do ciclo de palestra, o pessoal da Agradeço a USP. todos, galera. Obrigado mesmo. Obrigado mesmo. Obrigado. Obrigado a É todos. um prazer, é nosso. Um grande abraço, Prazer. gente. Fiquem com Deus e até amanhã. Professor Marcos?
Ia falar? Não, é. Benigno, Ah, sim. daqui a Então, pouco eu tchau. entro em contato contigo. Tô certo. Legal, Fechado. legal. Fiquem com Deus. Valeu, Um grande tchau, tchau. abraço. Com Deus. E até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente. Até amanhã. Tchau. Tchau, tchau. Até amanhã. Tchau, tchau.